blinded by the ones I lost, connecting lines of which we crossed, which we crossed. Dropped off the scene that side, wishing to have one more fight left in me. Voto de confiança da organização da 26ª Festa do Peão. Eu fiquei alguns anos conversando, oferecendo trabalho, mas eles são super organizados, eles fazem vários eventos pelo país e deu certo que este ano conseguimos entrar no consenso. Fico muito feliz porque nós não trabalhamos com concurso, nós trabalhamos com sonhos, né? Então toda menina que subiu nesse palco hoje, toda menina que se inscreveu, ela sonhou em ser a rainha da Festa do Peão de Piracicaba. A TVA agradece você por estar apoiando o nosso trabalho também, né? Sem você aqui também, como o Tadeu, todos os organizadores do Grupo Estrela, o evento em todo. Agradeço muito e bora que a gente vai começar dia 8. Esse evento maravilhoso, esse rodeio, que é uma festa sensacional aqui em Piracicaba. Eu que agradeço, eu sou suspeita para falar, porque eu adoro vocês. Eu só conheço vocês graças ao coquetel. Eu já conheci o trabalho, mas não tínhamos tido a oportunidade de ter esse contato. Foi graças ao coquetel de lançamento da festa, começou uma linda amizade, uma parceria não só profissional, mas também do coração. E amo o trabalho de vocês, desejo muito sucesso. Minha gratidão. Eu que desejo sucesso no mundo para você, meu amor. Você merece muitas luzes, muito brilho. Bem, porque aqui tem agito. E TVA tem agito com fervo. Beijo. Regina Volpato, hoje aqui, nessa festa maravilhosa, que foi sensacional. Obrigada, gente. Um beijo. Espero vocês de 8 a 17 de agosto, na 26ª Festa do Peão de Piracicaba. Tô com ela, belíssima, e naí, a rainha do rodeio 2019 de Piracicaba. Qual foi a emoção, minha amor, que você ficou emocionada lá? Meu Deus, muito emocionada. Sem palavras, gente. Foi sensacional. É muita emoção. E Naê, é uma seletiva tão grande de várias garotas lindas e você vai representar a 26ª Festa do Peão de Boiadeiro de Piracicaba. Sim, gente, é uma honra. É uma honra. Minha emoção, a família toda reunida, torcendo por você, belas candidatas, né? Aí passou semana passada aí, fizemos uma entrevista com vocês, todas são merecedoras, né? Mas você vai ser a representante desse rodeio, essa festa maravilhosa. Ai, amei, gente, eu vou. Espero representar da melhor maneira possível, vou dar meu melhor. Belíssima, parabéns! Esse chapéu, essa faixa, que é merecedor da sua atitude e da sua beleza. Obrigada, muito obrigada. Manda um abraço pra galera da TVA de Limeira, que tá apaixonada por você já, meu amor. Opa, um abraço a todos da TVA. Estaremos aqui dia 4 agora na Costelada, né? Opa, venham participar, hein? Convido o público pra dia 8, começando o rodeio aqui em Piracicaba. Dia 8 começa a Festa do Peão aqui em Piracicaba, gente. É a melhor festa da região. Então não fique de fora, venham e participem. Tô com ele aqui, Alexandre Fervo. Que festa maravilhosa. E com a rainha, que vai representar esse rodeio, né? Você viu que bonito. Foi um trabalho, assim, justo, né? Parabenizo aí a Enaê, né, que virou a rainha da 26ª Festa do Peão de Boiadeiro de Piracicaba. Uma festa de tradição aqui em Piracicaba. Obrigado a você, o seu programa, o TVA, sempre fazendo as melhores coberturas da região. O nosso muito obrigado. Você sabe que o fervo que tem agito vai ter sucesso, né? Aonde tem fervo tem agito, porque aqui tem agito. Viu? Todas as candidatas estão de parabéns, merecedoras também, né? Mas aí, Naê, abalou tudo. Abalo, agito, o fervo. Naê, fala um pouquinho
Alexandre Fer? Produção, hein? Olha, não pensa não que eles são ali, viu, gente? São uma equipe maravilhosa, são sempre dispostos a nos ajudar. Não é à toa que o evento está sendo maravilhoso. Fervo, muito obrigada por até que está me acompanhando e muito além, né? E a Regina, beijos! Você, Regina, que foi uma explosão desse evento, trazer belas candidatas. E eu acho que o Rodeio 2019 aqui em Piracicaba, com vocês, com as belíssimas candidatas que ganharam, vai ser explosão. Muito obrigado. Quero deixar bem claro aqui também, agradecer a todas as candidatas, todas são vencedoras, todas participaram com muito afinco a esse concurso. Mas todo concurso existe apenas uma vencedora, né? Quero agradecer a Regina Volpato, ao Fábio Moura e a toda a equipe de staff que não mediu esforços para que esse concurso fosse realizado hoje. Dream Machine, Racing Queen, I'll take you wherever you wanna go. Hoje aqui, Guilherme e Benuto. Acertei, aê, gente! Aê. Tudo bem, menino? Bem, graças a Deus. É um prazer estar aqui com você hoje, velho. Seja muito bem-vindo ao nosso camarim aqui. Bater um papinho rapidinho aqui na TVA. Muito prazer estar com vocês. Querido, que sensação é essa? Pô, que se cheira. Tem muita coisa boa que já tá explosão. Exato. E outros ritmos aí, né? Graças a Deus. Então, a gente vem com a Flor que se cheira encabeçando esse DVD novo nosso, né? Que a gente gravou dia 4 de dezembro de 2018. Lançamos a Flor que se cheira dia 18 de março e a música foi um presente realmente de Deus pra gente. A gente que escreveu ela, mas a galera abraçou e aceitou muito bem. Hoje a gente tá no nosso segundo show da noite aqui. A gente teve um show maravilhoso hoje, o primeiro show. A galera cantou muito. A música ultrapassa os 52 milhões de views no YouTube. Então, em 4 meses, a gente realmente tem que agradecer muito, comemorar muito, então a gente fica muito feliz. Flor que se cheira veio para abrir o caminho aí. Sendo que dia 16, tá? Dia 16 de agosto, a gente tem um lançamento novo aí, chama-se Três Batidas, o nome da canção. E vocês vão gostar dessa história, é uma história diferente. Para quem gosta de beber, é um prato cheio, como nós. A gente gosta de tomar uma, essa música tem tudo a ver. Você toma? Eu não bebo, você bebe? Quase nada, né? Quase nada. Todo final de semana, né? Para mim todo dia é domingo. Viu, vocês estão aí no Top 50. Graças a Deus, foi um presente, foi uma surpresa, né? A gente ter entrado na Top 50 do Brasil, graças a Deus. A gente tava almejando muito isso. E a Flor que se cheira foi o que meu irmão disse, ela veio e graças a Deus eu acho que ela veio pra ficar, porque aonde a gente passa, aonde a gente canta, o povo tá cantando com a gente, aí todo mundo pode conferir lá nos vídeos do nosso Instagram. A gente fica muito, muito, muito feliz. A gente tá alcançando os 15 milhões de plays no Spotify. Que nem o Nuno falou, a gente já passou da marca de 52 milhões de visualizações no YouTube. E a gente fica muito feliz. A música tá levando a gente pro Brasil, assim, sabe? A gente fica muito feliz. Mostrando a cara de Guilherme Benuto, por mais que a galera já conhecesse, muita gente já conhecesse o Vila Bagagem, mas demora a associar, né? Quando você lança uma marca nova, um produto novo, uma dupla nova, Guilherme Benuto, todo mundo, quem é, quem será que são esses? Mas aí depois todo mundo vem, ah, eu conheci ele do Vila Bagagem. Então você tem a obrigação, tem uma pressão, uma cobrança de lançar, de vir com algo que corresponda, no mínimo, no nível que estava antes do Vila Bagagem, até melhor. Então acho que a nossa primeira preocupação foi essa, manter o nível e, primeiro, satisfazer quem já acompanhava a gente, e depois trazer esses fãs novos, esse público novo. Eu acho que a gente conseguiu e está conseguindo fazer isso, graças a Deus e graças a vocês que estão gostando da nossa música. E parabéns para vocês que estiveram no aniversário de Sumaré, quinta-feira, que foi sensacional. Então, eu ouvi dizer que tinha 30 mil pessoas lá, graças a Deus. Eu parei de contar nos 25 mil, mas assim, eu acho que tinha umas 30. Ah, muito cheio, graças a Deus. Ah, viu? 30, era 50, meu querido. Não, tinha muita gente, graças a Deus. Gente, Maré, vocês vão entrar no palco. Maré abraçou a gente, foi muito bom.
Vamos entrar no palco já. E, enfim, sejam muito bem-vindos. Sempre vai ter um papo com a gente aqui. Viu? Manda um abraço pra galera de Limeira e região, pela TVA que tem agito. Vou mandar um... Que ama vocês. Um abraço, então, pra todo mundo de Limeira e região, tá? Grande beijo no coração de vocês. Obrigado por acompanharem a gente aqui na TV. Aqui tem agito. Obrigado. Viu? Eu vou fazer ainda um vídeo da Flor que se cheira. Me aguarde que vocês vão ver. Mas vai ser... Marca a gente. Querido, mas vai ser pra abalar Bangu. Então tá bom, eu tô esperando. Vamos ver, vai ter flor que se cheira, vai ter tudo. Aí, sim, obrigado. Bom demais. Vamos Guilherme Benuto, hoje aqui no Espaço Aras, que é sucesso. Valeu, gente. Obrigado. Fica com Deus.